Só tem dois MC pra cair no bang bang, o que vocês querem ver? Aqui tem dois MC pra cair no bang bang, o que vocês querem ver? Tá de boa, cachorro? Ei, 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 aham. Normalmente começa. Já que é pra atacar, tô fazendo uma improvisação. Todo dia eu faço isso que é do meu coração. Rio de Janeiro hoje tá uma colosão. Eu tava há pouco tempo dentro do vagão. Gosto tanto de fazer freestyle no meio das linhas que faço freestyle dentro de uma lata de sardinha. Só que eu faço verso só matando esse arrombado. Porque o seu cerebelo encarcerado, você vai perder pra mim. Porque você não é mó sequela, né? Adianta você vir falar que tá de trás da tela, que o tormento te cancela, sabe? Eu faço improvisado. Porque se fosse Twitter, você seria cancelado. Mano, então segura a punch. Isso daí, tu sabe que isso não é uma revanche. Tá, porra. E aí, Gio, tu vai ser cancelado, parceiro? Essa que é as ideias, então. Esse que é o resumo. Qual que é a fita, tio? E aí, Ader? Solta aquele beat pra nós, mano. Ih! É um beat, né? Isso, cachorro. Bom, pode começar? Com certeza. Com certeza. Demorou. Ih. Ei. Deixa eu... Então, pra esse MC, eu já dou a sala vista. Até porque não gosto de militante, eu prefiro o ativista que vem fazendo sua função e sem intriga. Até porque o papo é na rua e não na internet, porque não traz um pingo de vida e falsidade. Agora vou te mostrar como é a realidade. Eu tô fazendo improvisação, trago uma função. Por isso que aqui agora bate de frente comigo e logo te destrui, te derrubo, mostrando totalmente como o verso eu continuo. Você não trava, meu cerebreiro é diferente, vindo do inferno, então meu cérebro inteiro. Tá vendo como eu vou fazendo isso? A cabeça da minha hidra, você nem para. Se quiser, para pra ver como cai na fala. E é por isso que eu te mostro, mano. E eu tava até um tempo sem rimar, mas eu cheguei aqui disposto pra poder trocar informação. E eu faço agitação. Se precisar, eu vou trazendo sempre sangue na função. E vou fazendo desse jeito minha rima. E o beat parou aqui e eu termino. Tá, porra, fi. Vai segurando, filhote. Aí, Torment falou que vai te jogar na vala. Eu quero ver se o público vai vir nessas ideias, parça, tá ligado? A votação está na tela. Assim como tá na tela aqui, vocês vão votar pelo número. O Torment de votação. O bagulho é o seguinte, G.O. Veio forte, tu veio brabo, levou o primeiro round, certo? Segundo ao público da Interwebs. Agora é você. Ufa! Que vai voltar no ataque, tio. Demorou. Ok. Mais ou menos assim. Aê, de tanto querer fazer referência, hoje você presta referência pra mim, pra você ver como eu faço. Por isso que eu faço verso fragmentado. Não esquece que o Demi está na sala do lado, meio agitado. Mas calma, que eu vou fazendo essa minha rima. Deixa eu consultar um pouco da doutora Patrícia. Mas deixa eu te falar uma coisa. Hoje eu vim pra quebrar seu teto de vidro e não tem outra coisa. Mas mano, eu acho que eu rimo em coisa com coisa e tava errado. Mas deixa eu te mostrar como esse meu corpo é fechado. Então eu faço a rima e improviso todo dia, até porque a água que cai é a mesma que arranca a vida, e nem vida com vida de novo, pra você ver como eu fico um pouco meio afoito. É que quando eu tento fazer isso aqui pra te mostrar que todo super-herói também tá disposto a matar. Vamos lá, solta o beat. Eita, tá na disposição. Ei, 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 aham. Acho que cê travou, porque tá de ladainha. Cê mandou rima que você repetiu. Então essa rima minha, sua mente já fugiu. E você tá de gracinha, fala de Dennis, tô levada, não tem uma pimentinha. Aqui você perdeu, eu tô no free. Cê falou que é teto de vidro, quando cê perde, cê dá piti. Você falou que é a Hydra, eu vou rimando, não sou anorexon. Tormente aqui é o filho do Percy Jackson. E se você não tá ciente, eu te matei, por isso que no verso cê não foi pra frente. Cê falou de técnica cair de rima abstrata, só que você não fez nada. Eu tenho flow de vira-lata, eu não rimo mais quadrado igual tua mente quadrada. Eu vou bicando a tua bunda daqui pra outra galáxia. Se você quer flow, me chame que a rima também. Te assassinei porque diverso, cê não mandou bem. Brrr,
Cê é louco, viado. Várias punch, hein? Monstro, monstro. Pesado, o bagulho foi brabo. Agora é o seguinte, a votação está aqui ao meu lado esquerdo. Brecado, e o bagulho é o seguinte. Torment levou o bagulho pro terceiro, certo? Chegou brabo na resposta, filhote. Morou. Agora, mata esse cara na leste, ei. Mata esse cara na Ei. leste, ei. Mata esse cara na Ok. leste, ei. Brrr, mata esse cara na leste, ei. Mata esse cara na leste, ei. Mata esse cara na leste, ei. Brrr, brrr. Demorou, ele falou que era filho de Percy Jackson. Agora eu vou ter que matar esse cara na leste. Pra você ver como eu tô bravo e nem vim do Nordeste. É porque ele é filho de Percy Jackson quando passa na frente da creche, tá vendo? Como eu vou fazer isso, por isso, agora eu vou flipando, jogando, fazendo esse improviso, brincando, com a palavra eu vou mandando. Olha como eu vou dilatando o pupilo agora, mostrando como que conquista fazendo na minha vida, jogando esse improviso e ainda por cima de estar com retina. Tá vendo que agora eu vou mostrando meu brilho e tô mostrando que cada verso tem que ser o meu eu lírico. Por isso que a lírica é verdadeira e ainda vou fazendo essa prosa. E se precisar, eu te jogo na geladeira porque tá frio pra calor. Acho que você perdeu. Na batida você vai se fuder. É por isso que nessa levada atualmente agora já matou você. Você falou que eu passei na creche. Você tava fazendo crochê. E quando você rimar na internet, você só manda o verso clichê. E na batida você já perdeu. Sabe, atualmente já te recortou. Eu falei que tu faz o verso crochê. E na batida você não tricotou. É por isso que você já perdeu. Por isso que você não se tocou. Eu até falei de tricotou. Porque tu é falso, tu é tricolor. Perdeu igual São Paulo na base. Você tá ligado que você não ganha. Você quer rimar nesse beat comigo, mas não tem levado. Foi. Por isso apanhar na base não tem. Ei. Demorou. Só que sem beat, você não encaixou. Por isso que o flow não mandou. Já que você falou de tricô, na sua peça meu nome bordou. Tá vendo como eu faço? Vou brincando isso e é por isso que eu improviso. Já que eu falei de bordô, mano, tava querendo tomar até um vinho. É, mas você não entendeu, porque atualmente é uma engraçada. Fica falando aí de bordô, que você tão mais burdoada. Você não consegue entender, falou que eu não encaixei. Sabe que eu sou sensei, atualmente parece o Discord. Cheia de delay. Mas olha como você passa vergonha, já que você falou que da bordoada eu só quero tomar vinho Borgonha. Por isso que eu te mostro como eu faço assim e ainda por cima nem briso. Só que eu vou dar um salve, mano, pros meus amigos e hoje eu tô Mano, liso. você quer falar de vinho, só que na base você é o pior. Fala de vinho, atualmente é vinho. Quanto mais antigo, melhor. E você não tá ligado, mano, eu te matei na batida. Sabe que você não adega, você não alega, tipo adaga. Só que eu já te matei na adega. Só que agora eu te mostro como que eu arranco cabeça. Já que você falou de vinho, eu prefiro daquela chafra de linha chilena. Olha, como eu deixei eu te mostrar, por isso que agora você não abrigo. Só que você é tipo Brasil e Argentina, por isso que tem o pior vinho. Ah, só que eu sou carioca fazendo uma improvisação. Quer falar de linha de lena? Eu te gostei no alto da favela, bota outra, cagão. Mano, aqui você já perdeu. É por isso que eu rimo no fight. Você não tá ligado quem aqui jogava o Pipa Combate. Tudo bem, agora eu te mostro como você não embate. É por isso que eu só prefiro tomar até barcade. Só que deixa eu te mostrar uma coisa antes que eu me simplifico. É porque a sua safra de vinho é tão escassa igual Venezuela, não tá rico. Esse cara quer falar até que ele faz até um bycard. Só que você é gado, você tá mais pra iCard. Mano, você não tá ligado, você perdeu no freestyle. Só que a tua rima é só patim, então você é iCarly. Ah, Ah, moleque! monstro! Pesado, certo? Da hora Tamo batalha. junto, Satisfação papai. total pros dois, tio. Aí, o bagulho foi chave. Só um vai ganhar, certo? O bagulho é o Quem? seguinte: 62% a 37%. Torment para a próxima fase, certo? G.O. Satisfação, Muito mano. obrigado, viado. De verdade, mano. Que Porra, isso, família? Eu que agradeço de verdade esse convite aí. E, mano, chave batalhar com o Torment, moleque, é da hora. Já vi ele alguns vídeos dele em batalha. E acho legal que, mano, eu colei já na Leste pra ajudar vocês, né, em evento, mas nunca colei pra batalhar. Primeira experiência é batalhar na Leste, tô muito grato, mano. De verdade, tô grato mesmo, tô felizão. De Pô, verdade mano, mesmo. tamo E, junto. Andrade, você é um lindo, a Karen é maravilhosa, entendeu? E dá um salve pra do Santos, que a gente não é tão amigo ainda. Mas, mano, muito obrigado pra todo mundo aí, viu? De verdade. Tamo juntão, velho. De verdade, você é sempre bem-vindo com nós, mano. Tamo junto, velho. Só agradece a Boa sorte pro Torment participação. aí pra próxima fase, hein? É isso, Valeu, Torment. Daqui a papai. pouco Tamo junto. tu tá aqui com nós novamente, vou te chamar aí, certo?